Temos que celebrar porque foram. Eu devo estar errando nesse meu cálculo. Vocês me corrigem. Se foi ano normal, sem ser bissexto, então foram 1460. Mas faz a conta aí. Vezes que as misericórdias do Senhor se renovaram sobre sua vida. Não faltou um dia que elas não se renovaram. E isso é a fidelidade ao amor de Deus, né? Então nós estamos agradecidos ao Senhor por essa vida, por esse dia. Nós vamos fazer uma oração. Cacho, você pode fazer com a gente oração? Gente, vamos agradecer então, né, por esse dia maravilhoso que o Senhor separou, que a casa foi criada e que hoje nós estamos aqui celebrando e alegres com ela, né? Todos nós estamos alegres pela saúde, pela família, pelo esposo, pelas filhas, né? Então vamos agradecer ao Senhor nessa hora. Pai, no nome de Jesus aqui estamos essa tarde, essa noite, ó Deus. Estamos alegres, ó Pai, porque o Senhor é aquele que, como a Dejane disse, a cada dia tem renovado na Tua presença. Amém, Jesus. Muito obrigado ao Senhor, porque como diz a Tua palavra, que o Senhor nos vê ainda informe no ventre de nossa mãe, todos os dias de nossas vidas são escritos perante Ti. Amém. E assim o Senhor tem feito com a Cláudia, ó Pai, o Senhor tem preparado cada dia para ela. Amém. E eu peço nessa hora, Senhor, as Tuas bênçãos sobre a vida dela. Amém. Que o Senhor venha a cada manhã, ó Deus, renovar, dar sabedoria, como diz na Tua palavra, que a mulher sábia, ela edifica a casa. É verdade. Que a casa dela venha a ser edificada pelas mãos dela todos os dias, ó Deus, na vida dela. Sim, sim. Abençoa também o Fábio, abençoa as meninas, ó Deus, que o Senhor possa estar preparando o melhor para eles. Amém. O Senhor é o Senhor que conhece, mas nessa hora nós desejamos e pedimos a Ti as Tuas bênçãos sobre a vida dela, nessa noite, para todo sempre, em nome de Jesus. Amém. Mãe, tem mais uma aniversariante hoje aqui, é a Jocelyn. There's one more birthday. É o aniversário dela hoje também. É da minha mãe. O meu é em julho. Você também vai fazer aniversário, Simone. Dia 23. O registro dela foi feito em outubro, dia 23. Ah, por que apagou a luz? Bateria acabou. Acende a luz, acende a luz. A bateria acabou. Tem outra. Eu tô querendo casar hoje. Nossa, que ótimo. Essa é a segunda pergunta. Você carregou a máquina? Eu não, é do Jaime a máquina. E aí? Vai dar certo. Vamos lá, deixa eu tirar. Não, cadê parabéns? Agora apaga a luz. Apaga a luz, please. Tá entendendo, hein? Eu tenho o meu companheiro. Over the hill.
If I'm found wandering around, please return to Over the Hill Home for the Aged, 100-year-old street, Geezerville. All cards from the Deixa eu passar. Não, não, não.